Essa semana, no Primeiro Impacto, eu trouxe aqui uma atualização da tecnologia usada pela polícia no combate à violência. Só que parece que quando a polícia deu um passo para frente, os bandidos já deram 10. Por que você está dizendo isso, Darlison? Você vai ver agora o potencial tecnológico dos criminosos. Coloca a imagem na tela aí para o Brasil acompanhar. É um drone, ó, avaliado em mais de 100 mil reais. É isso mesmo, a gente conseguiu imagens aí dessa apreensão, uma operação da polícia, ao controle do drone. Só o tamanho do controle e você vê. Alta potência, isso aí foi no interior do Rio Grande do Sul. O equipamento, acredite se quiser, era usado sabe para quê? Para colocar droga dentro do presídio, é isso. Ficavam os bandidos lá de fora com carregamento de droga para ser comercializado lá dentro do presídio. Subiam no horário do banho de sol lá, ó. Soltava a droga lá dentro e fazia-se a festa. Esse aparato que vocês estão vendo aí foi encontrado no apartamento. No local, 3 homens foram presos. Além dos componentes do drone, eles estavam com mais de 10 quilos de maconha. Agora a investigação tem que avançar, Rafa. Sabe por quê? Porque um drone faz barulho. A menos que seja um drone ultra silencioso. Será que ninguém do presídio não via o drone sobrevoando lá para deixar droga? A gente não mostrou esses dias aí uma festa que acontecia dentro de um presídio, com mulher dançando funk, caixa de som. Chegaram a exonerar 3 diretores do presídio, 3 agentes do presídio lá em Duque de Caxias, no Rio de Janeiro. Tem que acontecer essa mesma investigação nessa cidade do interior do Rio Grande do Sul para ver se não havia favorecimento de dentro da cadeia.